Salve, salve família RPlayer, eu sou o Adriano, estou trazendo um novo vídeo GTA V Online para vocês. Galera, hoje eu estou trazendo um pack de 9 trajes no modo criador na conta de membro aqui do canal, na conta do Ricardo. Valeu Ricardo, um grande salve para o Ricardo aí, tamo junto Ricardão. Então é o seguinte galera, para estar começando aqui a gente começa sempre no modo história, primeiro. No modo história a gente vem aqui escolher personagem. Os personagens escolhem o personagem principal, beleza? Sempre tem que fazer isso primeiro para não, para vocês não ter surpresas no decorrer aí dos glitches de fazer os trajes, beleza? Vocês tem que fazer só no traje principal, né? No personagem principal. Se o personagem for secundário, não vai dar certo, beleza? Esse método aqui, galera, vocês pegam todos os seus trajes. Eu tô aqui na conta do Ricardo, igual eu falei aqui. O Ricardo não tem nenhum traje salvo, né? Nenhum. Então aqui vai ser mais fácil aqui tá fazendo aqui, que não tem nada a perder aqui, ó. Você vem aqui, né? Vocês vêm aqui, né? No banco aqui e deposita o dinheiro, beleza? O seu segundo personagem tá utilizando no vídeo, beleza, galera? Então eu já falo pra vocês, né? Dê aquele like no vídeo, compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva e dê aquela força top. Desejo ter trajes top do modo criador nas suas contas? Se torne membro do canal que eu irei estar fazendo a conta de vocês, beleza? Se vocês desejam ter trajes do modo criador e não importa de perder trajes, só ser membro do canal que eu faço na sua conta, beleza? Tamo junto. Então vamos lá, vamos estar aqui em traje padrão, pode estar escolhendo qualquer traje padrão aqui, não vai interferir nada. Vou estar pegando o da praia mesmo aqui, ó. Pega o da praia, bacana, vem aqui, abre o menu de interação, vem aqui em estilo, acessórios e tira os óculos, beleza? O óculos, qualquer acessório que tiver, para não estar bugando nada. O modo criador, galera, é detalhes. Se você esquecer alguma coisinha à toa, pode ser que buga os seus trajes. Aí nós vamos utilizar, galera, 16 slots, beleza? Podemos fazer esses 9 packs de trás aí, ó. Beleza? 16 slots. Salvei 16 slots com esse traje aí, ó. Padrão. Bacana, galera? Pronto. Tá salve já, ó. Novo traje 16. Pronto. Salvei já, ó. Vai dar um total de 17. Vai estar mostrando 17 slots. Bacana. Salvou ele aí? Beleza, o que vamos estar fazendo aqui? Vamos abrir vamos vir aqui estilo, né? Vamos só clicar no aqui só para estar carregando, salvando o jogo. Bacana, salvou o jogo. Agora é só apertar agora o Options, né? E GTA Online e trocar personagem, beleza? Faça isso para estar dando certo para vocês. A gente chega aqui sempre no personagem principal, então a gente joga para o lado e clica nesse segundo para a gente estar criando ele, beleza? Eu indico vocês terem pelo menos um mínimo aí level 30, beleza? Pra você estar fazendo esse traje. Deseja copiar o level do personagem 1? Você coloca que sim, beleza? Configura que sim pra você pegar o level dele, que no meu caso aqui é o level 41, beleza? Se o seu level for acima de 130, você vai pegar o level 120. Aqui eu coloco sexo mulher, né, que tem que ser feminino. O nome não importa, pode ser qualquer nome mesmo, não vai interferir. Vou estar colocando o nome aqui de trajes mesmo, beleza? Vou estar colocando traje, eu sempre vou colocar traje. Bacana, top. Agora é só confirmar e chegar na sessão com o traje aqui, beleza, galera? Então é bem simples, bem top. Então não tem segredo. Segue esse vídeo até o final. Ficou um vídeo muito grande porque é 9 trajes, então é bem explicadinho para vocês. Todos os detalhes eu dei o mínimo corte possível, por isso que o vídeo ficou grande, só para vocês entenderem direitinho, beleza? Talvez quem dá uns cortes providencial aí, né, para ficar menor o vídeo, acaba quem corta pedaços, não tem como você explicar direito, bacana? Então vamos lá para o nosso primeiro traje, esse é um traje roxo, beleza? Vamos estar vindo aqui calça esportiva, vou pegar a calça larga malhada, que é o primeiro aqui, beleza? A primeira calça aqui, calça larga malhada. Pronto, que essa calça é uma calça de transferência. Vamos ver aqui estilo, acessório. Se você tiver qualquer acessório, vão estar tirando. Vou estar tirando os brincos dela aqui, beleza? Se a sua personagem tiver aparecido com qualquer acessório, já tire já de uma vez para não estar correndo risco. Um grande salve para o meu grande amigo e companheiro aí de mestres do crime, Cauã Noob, beleza? Tamo junto, Cauã. É nóis, brother. Agora aqui é o seguinte, em jaquetas, vamos estar vindo aqui, galera. Vamos vir aqui coletes de motoqueiro e vamos estar pegando a de número 50, campo fechado, emblema preto, beleza? Que é essa aqui, ó. Cadê? Fechado, emblema, preto, beleza? Campo fechado, não, fechado, emblema, preto, número 50, polícia motoqueiro, pode estar pegando aí, ó. Isso que não tá fazendo aqui é um codrezinho da polícia. Para vocês verem aqui, camisetas, cadê? Camisas por dentro, e vamos estar pegando essa camisa aqui, galera. Vamos pegar aqui, arregaçada. Pronto, pegar essa aqui, galera, ó, vai ser essa camisa que eu vou mostrar para vocês direitinho aqui, ó. Camiseta digital cinza, beleza? Pode estar pegando ela em número 72, camiseta digital cinza, 72. Pronto, top. Agora o que vamos estar fazendo aqui, galera? Vamos estar pegando agora, vamos estar vindo aqui, ó, em sapatos, né? Vamos vir aqui em sapatos. Vamos tá pegando aqui botas e vamos tá colocando na bota do Tron roxa, né? Já que nosso personagem, já que esse traje é um traje roxo, vamos tá pegando uma bota aqui para tá dando o Tron roxo lá. Então vamos tá pegando essa aqui, bota aberta, surrada, preta, número 30. Pegando a número 30, vai se tornar a número 32, beleza? Bota aberta, surrada, preta. Então vai pelo nome, bota aberta, surrada, preta. Bacana. Escolheu ela aqui agora, vamos estar pegando agora a nossa luva de transferência, que é aquela tática selva clara, beleza? Que ela tá aqui, ó, vamos estar descendo aqui em luvas e vamos estar pegando a tática selva clara, que é a número 12. Antes ela era a número 4, agora está sendo a número 12, tática selva clara número 12, beleza? Podemos estar salvando aqui, ó, como roxo, beleza, galera? Vamos estar salvando como o roxo, beleza? Todos esses trajes que nós vamos estar fazendo, vamos estar utilizando lá um caminhão de problemas ou porco fardado. Eu indico o caminhão de problemas porque você não tem risco nenhum de sofrer problemas de cair para o mal perdedor, beleza? Vamos estar vindo aqui agora, vamos fazer nosso bugar agora. Vamos vir aqui em jaquetas e vamos pegar campo fechado a pêssego, número 9. Campo fechado pêssego, número 9, né? Bem top aí. E agora vamos estar fazendo o bugar agora com o codrezinho da polícia, beleza? Vamos estar pegando camisa de tráfego de arma, vamos estar pegando essa última aqui, ó, camiseta digital azul, número 60, bacana? Pronto, pegou aí, podemos estar vindo aqui, galera, e podemos estar salvando esse traje aqui já, beleza? Vamos estar salvando ele como burgar, beleza? Como bugar, né? Não burgar, como bugar, beleza? Esse aqui é o bugado roxo que vai estar dando um codre da polícia, beleza, galera? Então bem top, bem simples aí. Então vamos lá. Pronto, vamos agora fazer o nosso segundo traje aqui, ó, beleza? O nosso segundo traje aqui, ó, vamos voltar aqui, ó, direitinho aqui só para mostrar para vocês, para não falar errado. Vamos estar vindo aqui, ó, jaquetas justas e vamos estar pegando essa aqui, ó, a blazer náutico ciano, número 12, blazer náutico ciano, número 12. Vai estar dando um coletezinho bem top lá no nosso personagem masculino, viu, galera? Bem top mesmo. Agora vamos estar vindo aqui, ó, para estar ajudando o nosso colete lá, ó. Vamos estar vindo aqui, inventário, colete balístico, e vamos estar pondo aqui para exibir o colete balístico pesado, beleza? Esse que vocês liberam ele a partir do level 25, vocês liberam ele, beleza? Na verdade, número 20 você libera esse aqui, o 25 é o super pesado. Mas nós vamos estar utilizando só o pesado. Podemos estar vindo aqui e vamos estar salvando como roxo colete, é o como colete roxo, beleza? Só fazer essas alterações só e já vai estar pronto e já. Pode colocar aí roxo colete ou colete roxo, tanto faz. Ou coloca do nome que vocês vão estar conseguindo estar fazendo sem preocupação aí, beleza? Eu vou colocar como colete roxo, que na hora que eu tiver no porco fardado ou lá no caminhão de problemas, eu já vou estar sabendo qual que é a sequência certa dos meus trajes. Então eu indico você estar fazendo de jeito bem, fica mais fácil para vocês, beleza, galera? Pronto, já concluímos nosso terceiro aqui, né? Agora vamos estar vindo aqui, ó, e vamos estar fazendo um trajezinho agora, bem top agora, né? Nosso personagem lá, vamos estar fazendo aqui um laranja, vamos estar vindo aqui, ó, em coletes de motoqueiro e vamos estar pegando novamente o fechado emblema preto, beleza? Fechado emblema preto, bacana. Fez o pegou o fechado emblema preto número 50. O que nós vamos estar pegando aqui agora? nós vamos estar vindo aqui, menu de interação, colete, vamos estar colocando aqui colete pesado, beleza galera? Colete pesado, para exibir colete pesado, bacana. Vai ser esse verdinho aí, ó, que está no interior da roupa dela aí, ó, bacana. Em acessórios vamos estar colocando a nossa luva novamente tática selva clara, número 12, beleza? Top. Vamos estar salvando aqui agora. Pode colocar o nome fácil para vocês aí, ó. Vamos estar colocando aí, ó, como bugar do colete roxo. Na verdade isso era o bugar, galera, foi mal. Eu falei que era laranja, mas isso agora que foi o bugar daquele colete lá, ó, beleza? Então vamos estar vindo aqui em jaquetas justas e vão estar pegando a blaze náutico ciano novamente, né? E vamos estar colocando aqui, ó, o colete balístico pesado, né? Que aí vai ser esse aqui, o colete balístico leve, beleza galera? Colete balístico leve, bacana. Colocou o colete balístico leve, o que que vamos estar fazendo agora? Vamos vir novamente aqui, ó, em sapatos, em botas, e vão estar pegando essa bota aqui, galera. Vão estar pegando essa bota aqui, ó. Tá pegando a bota aberta chocolate, que vai estar dando um laranjado top lá no nosso personagem masculino, né? Que é um Tron laranjado. Pronto, fez isso, não pode vir aqui, pode salvar logo aqui embaixo aqui, ó. Pode estar salvando ele aqui como laranja, beleza galera? Pronto, vamos salvar como laranja, beleza? Ou seja, laranjal. Laranja, bacana. Agora vamos estar criando agora o bugar do laranja agora, beleza? Vamos estar criando o bugar do laranja. Vamos estar vindo aqui, né, novamente aqui em blusas. Vamos estar vindo coletes de motoqueiro. E vamos estar pegando novamente o fechado emblema preto, que é a número 50, beleza galera? Que nós vamos estar fazendo o bugar do laranja, beleza? Sempre é bom vocês colocar o bugar, que vocês sabem que esse... que vai ser o que vai estar bugando os trajes nossos lá. Vai estar vindo colete balístico e vão estar exibindo o colete pesado novamente, esse aí, ó, beleza? Esse verdinho aí, ó, bacana. Colocou aí, ó, agora vão estar colocando a luva de transferência. Toda vez que coloca o colete, a luva soma. Então vão estar voltando novamente luvas e vão colocar a tática selva clara novamente, beleza? Número 12. Colocou ele, galera, vamos vir salvar aqui embaixo aqui, beleza? Vamos salvar como bugar novamente, beleza? Vocês podem colocar bugar laranja, tanto faz, beleza? Que esse aqui, só para vocês estarem sabendo que esse aqui é o bugar do nosso traje laranja. Bacana, galera? Pronto. Pegou ele aqui, galera. Vamos estar fazendo agora o nosso próximo traje, beleza? Vamos estar voltando aqui, novamente aqui em blusas. Vamos estar vindo aqui, galera. Descer aqui, ó, em jaquetas justas. E vamos estar vindo aqui, ó, em blaze náutico branco, beleza? Blaze náutico branco, número 10, bacana? Pega aí, então, jaquetas justas, blaze náutico branco, número 10. Pronto, escolheu aqui, o que nós vamos estar fazendo aqui, ó, vamos estar trocando o nosso sapatinho aqui, ó. Vamos estar vindo aqui em botas, de salto alto, beleza? Saltos alto. E vão estar pegando essa aqui, ó, salto salto bege, número 43, beleza? Salto bege 43. Tá dando um sapatinho xadrez lá no nosso personagem masculino, beleza? Esse aqui vai ser um traje xadrezado com laranja, beleza? Laranja com xadrez, pra falar mais bonito, né? Abriu o menu de interação, vão vir inventário, colete balístico e vão estar exibindo o colete leve, beleza? Novamente vai estar dando o laranja lá no nosso personagem masculino. E podemos estar vindo aqui e vamos estar salvando ele novamente aqui, ó, como xadrez laranja, beleza? Que dê xadrez laranja. Pronto, só salvar, beleza? Simples, simples, simples. Agora vamos estar vindo, galera, vamos estar criando agora o bugar desse xadrez laranja, beleza, galera? Pode ver que vai ser muito traje, galera, 9 trajes. Então, ou seja, se você tem 3 trajes top, você vai perder 3, mas vai ganhar 9 trajes, viu? Só seguir o vídeo passo a passo, beleza? Vai estar vindo aqui jaquetas de couro, né? Vai pegar jaqueta curta, Vamos ver que dela aqui. Jaqueta curta preta, número 81. Jaqueta curta preta, 81. Bacana? Salva ela aí. Beleza? Compra ela aí. Jaqueta curta preta, 81. Vai pelo nome, beleza? Pode ser que a numeração de vocês esteja diferente da minha numeração aqui, da minha sequência, beleza? Só pegar ela aqui e comprar. Eu tô demorando um pouquinho, galera, só para vocês verem direitinho o nome aí. Bacana? Pronto, compramos ela aqui, ó. Agora vamos estar vindo aqui agora camisetas. Vamos ver aqui, vou ver certinho aqui e falo para vocês aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Camisas. Vamos ver regatas, camisa. Pronto, vamos ver aqui em biquínis. Beleza? Vamos vir aqui biquíni, vamos pegar esse biquíni aqui, ó. Biquíni preto, número 27. Bacana, galera? Biquíni preto, número 27. Top, top. Pronto, pegou ele aqui, galera. O que nós vamos estar fazendo agora? Né? Vamos estar vindo aqui, ó. E vamos estar pegando aqui, ó, um chapéu de pano. E vamos estar pegando esse último aqui, ó. Beleza? Vamos estar pegando esse penúltimo de pano, xadrez, cinza. Beleza? E vamos estar salvando ele aqui como bulgar, beleza? Vamos salvar ele como bulgar, beleza, galera? Pronto, salvou como bulgar aí. Vamos para o nosso outro traje lá, que vai ser um traje verde, beleza? Vai ser um trajezinho verde igual não tá criando, beleza, galera? Vamos estar desligando aqui, se não tirar uma ligação, vamos estar vindo aqui, vamos tirar o chapéu, que eu não quero o chapéu, né? Vamos tirar o chapéu aqui, ó. Elamar, desgrama, deixa eu trabalhar. Bacana. Agora nós vamos estar pegando aqui, galera, os simples, para nós estar fazendo nossa sequência, nosso traje verde. Vamos estar vindo aqui em botas novamente. Vamos estar escolhendo na bota aqui, ó, para estar dando o tron verde, beleza? Vai ser essa bota aqui, a bota aberta preta. A bota aberta preta, tem a aberta sangue. Vamos ver qual é essa aqui, bota aberta sangue, número 32. Então, comprando a aberta sangue número 32, vai estar se transformando na número 34, beleza? Aberta sangue vai se transformar no número 34, beleza? Vamos estar vindo aqui em blusas e vamos estar pegando essa aqui, galera. Jaqueta justa, e vamos pegar blazer náutico branco, número 10, bacana. E vamos estar vindo novamente no inventário aqui, o colete baliza, vamos estar exibindo esse colete aqui super leve, que esse é bem simplesinho aqui, ó, colete super leve, para estar dando um colete verde lá no nosso personagem masculino. Ou podemos estar salvando aqui, galera, pode salvar como verde, beleza? Ou colete verde, tanto faz, coloca do jeito que você vai se identificar melhor. Vamos vir aqui, vou colocar, beleza, ou salva ele como verde, bacana. Então, galera, salve sempre o nome, que fica mais fácil você fazer os bugs certinho, você está transferindo certinho lá num caminhão de problemas. Agora vamos estar criando, galera, o bulgar dele agora. Então vamos estar vindo aqui, coletes de motoqueiro, e vamos estar pegando fechado campo preto, emblema preto, beleza? Que é o número 50, bacana? Fechada, emblema preto, né? Que é essa coletes de motoqueiro, bacana, número 50. Pegou ela aqui, ó, vamos vir novamente aqui, inventário, e vamos estar exibindo o colete super pesado, colete pesado, beleza? Que esse colete verde aqui, ó, a gente tá parecendo um coletezinho lá também, nosso personagem masculino. Fez isso aqui, ó, sempre quando coloca o colete aí, ó, a luva sai, você volta aqui nas luvas e coloca a luva tática selva clara número 12, beleza? Colocou, aí é só tá salvando ele aqui agora como bulgar também, beleza, galera? Pode salvar ele aí como bulgar. Pronto, salva aí, bulgar. Beleza, salvou como bulgar aqui já. Pronto, agora vamos estar indo aí agora para o nosso penúltimo traje, que vai ser um traje rosinha agora. Vamos estar vindo aqui, ó, em jaquetas, jaquetas, não, jaqueta, vamos descer aqui, vamos descer, vou mostrar para vocês direitinho aqui, galera, só para vocês não errado. Vamos vir aqui camisas polo e vamos pegar essa aqui, ó, beleza? Liberty, eu acho que é a Liberty, deixa eu ver direitinho aqui para não dar, para não errar aqui, ó. Tá bem aqui embaixo aqui, ó. Vai ser essa Liberty aqui, viu, galera? Ó, vou mostrar, cadê? Pronto, camisa polo Liberty azul, número 19, beleza galera? Camisa polo Liberty azul, número 19, bacana, né? Pode estar pegando ela aí já, beleza? Agora nós vamos estar fazendo o que? Vamos estar vindo aqui e vamos estar salvando ela aqui embaixo aqui, ó. Vamos salvar ela aqui embaixo, pode colocar aí galera, o que você achar mais fácil, pode estar colocando aí, ó. Essa aqui vai ser uma camisa, vai ser um traje de beisebol, beleza galera? Um beisebol verde também, beleza galera? Beisebol, falei que era a cor rosinha, mas essa aqui é a camisa de beisebol. Agora sim é a nossa, nosso traje rosinha. Vamos pegar campo fechada, pêssego, né? Que é a número 9, que é jaquetas de trabalho. E vamos estar vendo aqui galera, ó, o seguinte, vamos estar mostrando vocês, ó, camisa por dentro. Se vocês quiserem colocar o coldre do paramédico, vocês vão estar vindo aqui, ó, e vai estar comprando essa camisa aqui, né? Camisa por dentro, vai estar comprando a digital azul, camiseta digital azul, que é camisetas por dentro, vai estar dando o colete do paramédico, beleza? Essa aqui, ó. Mas caso vocês queiram o coldre da polícia, né, que é aquele revólver do lado assim, como eu quero, vocês vão estar saindo aqui, ó, e vão estar voltando aqui, ó, em camisetas de tráfico de arma, e vão estar pegando essa última aqui, a camiseta digital azul, camiseta de tráfico de arma, que vai estar dando o coldre de polícia. Aí fica o seu critério, beleza? Eu mostrei os dois para vocês aí, aí vocês escolhem qual vocês vão desejar. Aqui então vamos estar colocando aqui, ó, como bulgar, beleza? Esse aqui vai ser o bulgar do nosso traje lá, com a camiseta verde de beisebol. Você vê, ó, top. Agora sim, agora vamos para o nosso penúltimo traje, que vai ser o traje agora rosinha, beleza galera? Então vão estar vindo aqui, vão estar pegando aqui bustiers, né? E vamos estar vindo, vão estar pegando esse bustier aqui, ó. Vamos ver, vamos subir aqui, ó. Vamos pegar esse bustier aqui, ó, bustier branco número 22, beleza? Bustier branco 22, beleza? E vamos estar voltando aqui galera. Vamos tá tirando essa jaqueta aqui, ó. Vamos tirar essa blusa aqui, ó. Vamos vir aqui, jaquetas. Vamos colocar aqui sem a peça, beleza? Pronto. Agora sim. Agora vamos estar vindo aqui, ó, em calçados. E vamos estar descendo aqui, ó, em botas. E vamos estar pegando essa bota aqui para estar dando o bota aberta surrada sangue. Bota aberta surrada sangue 31, que vai estar dando sapatinho do Tron rosa, beleza? Vamos estar salvando aqui como rosa, beleza galera? Pode estar salvando aí como rosa. Então foi tão trágico, eu dei até umas doideiras aí na sequência dos meus trajes aí, ó, mas esse aqui vai ser o rosa, beleza? Rosa xadrez, bacana, vai ser um rosinha xadrez, beleza? Pronto, salvou aí agora, vamos estar fazendo agora galera, o bulgar agora do nosso rosa xadrez, beleza? Vamos estar vindo aqui agora, vamos descer novamente aqui em jaquetas de couro. E vão estar pegando essa aqui, jaqueta curta azul 72, jaqueta curta azul 72, beleza? Moto criador galera, é longo, mas tá bem explicadinho se vocês conseguirem fazer todos os 9 trajes que eu fiz, beleza? Funcionando top, funciona em todas as plataformas. Pegou a jaqueta aí galera, de couro, nós vamos estar vindo aqui, ó, em camisetas por dentro, e vão estar pegando essa camiseta aqui galera, ó. Vou mostrar para vocês direitinho que qual que é a numeração dessa camiseta digital pêssego 71, camiseta digital pêssego 71, bacana. Agora vamos estar vindo aqui, ó, e vamos estar salvando esse traje aqui já, beleza? Vamos estar salvando como bulgar, beleza? Esse que vai ser o bulgar do nosso rosa xadrez, beleza? Pode estar salvando aí galera como bulgar. Pronto, salvou galera. Vamos agora para o nosso último traje galera. Nosso último traje vai ser um traje preto, um traje tryhard, beleza? Com o colete do magnata preto. Então para nós estar fazendo ele, nós vamos estar vindo aqui, ó, em bustiers novamente, e vamos estar pegando galera esse bustier aqui, ó, bustier de renda azul petróleo número 13, beleza? Bustier de renda azul petróleo número 13. E vamos estar voltando aqui galera em camisas e jaquetas, vão estar pegando jaquetas esportivas, e vão estar pegando essa jaqueta aqui, ó, casaco laranja, não, vai ser essa aqui galera, ó, mostrar para vocês direitinho aqui a térmica vinho número 102, jaqueta térmico vinho 102 em jaquetas esportivas, bacana. Pegou ela aí, galera, ó. O que nós vamos estar fazendo aqui agora, ó? Vamos estar trocando aqui, ó. Vamos estar colocando é uma calça aqui para estar dando a calça meio na canela preta lá no nosso personagem lá, beleza? E vamos fazer um traje tryhard preto, top, todo preto. Então vamos vir calças de serviço e vamos pegar essa aqui, ó, calça de combate preta número 37, calça de combate preta número 37. Pronto, pegou ela aqui, galera. Que não podemos estar fazendo aqui agora, ó. Nós vamos estar vindo aqui, inventário, colete balístico, e vamos pôr aqui para exibir o colete pesado novamente, que é para estar aparecendo o nosso colete, para a gente conseguir colocar o colete do magnata lá, ó. E vamos estar salvando aqui como preto, beleza, galera? Salve aí como preto, beleza? Beleza, salvou aí como preto. Agora vamos estar fazendo agora o bugar dele, viu, galera? Vamos fazer o bugar dele para estar dando certinho agora. Para fazer o bugar, então já vamos continuar aqui, já vamos vir calças esportivas, vamos pegar a calça larga malhada, que é a primeira aqui, né, que é a calça de transferência. Pegou ela aqui, ó. Nós vamos estar mudando apenas o nosso sapatinho aqui, ó. Pode ver aqui, ó, tô com um sapatinho aqui, ó. Vamos vir aqui primeiro aqui, inventário, rolete balístico, e vamos estar exibindo o colete pesado primeiro, beleza? Exibir o colete pesado, vamos estar vindo aqui em botas. Primeiramente aqui vou salvar aqui como bugar, beleza? Salve como bugar, tranquilo, galera? Salve como bugar. Pronto, já salvamos. Aí tá o nosso traje pronto, mas pensando bem, você vê esse sapatinho aqui vai dar ruim. Vamos trocar aqui, vamos colocar um sapatinho do Tron aqui, ó. Um sapatinho aqui da hora aqui, ó, um meio laranja, sei lá, vamos lá. Vamos vir aqui em botas e vamos estar colocando essa bota aqui, ó. Bota sangue, se não for engano meu, de sangue, até aberta marrom, surrada marrom. Aí vocês escolhem qual vocês desejar, mas nós vamos estar colocando essa aqui, bota aberta preta, beleza? Bota aberta preta. E tem essas outras aqui, ó, viu, galera? Mas vamos pegar aqui, ó, bota aberta surrada marrom. Pronto, vamos pegar a bota aberta surrada marrom, beleza? E vamos estar salvando aqui no bugar, beleza? Bota aberta surrada marrom, bacana. Vamos estar salvando ela como bugar, beleza? Pronto, nossos trajes estão todo feito, nossas combinações. Igual que vocês vão estar fazendo, vocês vão estar abrindo agora aqui, ó, menu de interação, né? E vai estar estilo, trajes, e vai estar passando todos os trajes aqui, ó, só para estar obrigando o jogo a salvar, beleza? Tá carregando, passa tudo aí, ó, beleza? Só para estar salvando o nosso servidor. Pronto, ficou a bola laranja ali, beleza? Pronto, sai aqui fora, é o mesmo de costume aqui, ó, mesmo de costume, ó. Vamos vir aqui novamente, ó, vou só obrigar e salvar novamente aí, ó, né, que agora demorou um pouquinho, por isso que eu dei uma aceleradinha. Pronto, ó, vamos obrigar o servidor a salvar mais uma vez. Pronto, salvou duas vezes, agora tá bem garantido. Agora vou pegar sua arma e vai estar descarregando a sua arma, beleza? Dá uns tiros aí, ó. Depois você vem, abre o menu de interação, inventário, munição, e compra munição aqui, ó, beleza? E vamos estar voltando aqui, galera, vamos estar cometendo suicídio, beleza? Cometa suicídio. Pronto, mais um CPF cancelado, beleza? Cancelou o CPF do seu personagem, o que vamos estar fazendo aqui agora, ó? Vão aparecer aqui todo ensanguentado, pode ser que vocês apareçam, pode ser que não, não importa. GTA Online, e vão estar vindo aqui pro criador, beleza? Para estar fazendo qualquer corrida no criador, galera, vocês têm que estar com sua conta vinculada social. Vou vir aqui criar uma corrida, e corrida terrestre, beleza? Vai criar uma corrida terrestre. Vem aqui detalhes da corrida, título, vocês podem colocar qualquer coisa aqui. Eu vou estar colocando GFD, qualquer coisa vocês podem colocar. Descrição, a mesma coisa, não interfere em nada, beleza? Pode colocar qualquer coisa. Vou colocar um TRE, foto, pode tirar qualquer foto aqui mesmo, né? Pode tirar qualquer foto. Número máximo de jogadores, coloca o número 2. E tipo de rota, ponto a ponto. Posicionamento, você vai estar colocando, escolher o lugar de acionamento, que é o lugar que você vai estar colocando no lobby, né? Para você estar começando o seu serviço, colocar aqui nessa localização. câmera, você pode tirar aqui novamente, câmera do lado, qualquer coisa. E checkpoint, eu indico vocês estarem colocando 14 checkpoint, que eu sei, 14 checkpoint ou 1 km, acima de 1 km de distância sua corrida, beleza? Vamos estar colocando aqui. Então, beleza, coloquei 15 checkpoint, beleza? Deu 1,8 km, 800 metros. Vamos estar vindo aqui, vamos estar testando a corrida, beleza? Vocês vêm e testam a corrida. Só concluir aqui, ó. Bem simples essa parte aqui, galera, bem simples. Beleza? Conclua a corrida aí. Beleza, já estamos concluindo a nossa corrida e já. Pode confirmar, ok, confirma. Chegando nessa tela, aperta aí, Options, GTA Online e escolher personagem, beleza, galera? Escolher personagem. Pronto, nessa tela aqui preste bastante atenção, beleza, galera? Essa aqui é a parte crítica que agora você não escolher o personagem errado. Se vocês começam no primeiro personagem, vocês põem para o lado na feminina e põem, escreve ali excluir, confirma e digite excluir para vocês confirmar que vocês querem excluir sua personagem, beleza? Escreve excluir, bacana, e concluído, e confirma aí, beleza? Pode confirmar. Confirmou, fica bolinha, fica apertando igual bolinha, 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 bolinha. Xbox One é o B, o B, o B, o B. Provavelmente no PC é o ESC. Vai apertando aí, vai apertando bolinha, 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 bolinha até sair. Não confirma, tem que ser bolinha. Apareceu saindo, não precisa fazer mais nada. Bacana, chegando no modo história, antes de terminar a cutscene, vem aqui GTA Online, jogar GTA Online e ir, beleza? Para ir para a sessão pública ou para a sessão convite, tanto faz. Eu indico a pública que é melhor, beleza? Vocês vão estar vindo aqui, né? Já cheguei aqui na sessão, já dei um corte top aí já para não ficar muito grande, mais grande que já tá, né? Que praticamente uma live isso aqui, ó. Você vê, ó, os trajes tá tudo transferido, beleza? Tudo bugadinho aqui agora, beleza, galera? Pronto, né? Como não tem traje não para salvar, não tem nada a ver. Já cheguei com traje normal padrão aí. Então é o seguinte, galera, ó, vou mostrar para vocês só uma vez só como que nós vamos estar fazendo a transferência, beleza? Só uma vez, ó. Vamos estar vindo aqui, ó, primeiramente, esse aqui é o meu traje, esse aqui é o roxo. Então vamos vir aqui, ó, camisas de corrida, né? E vamos estar pegando um aqui que tem a roxa aqui, ó, que é essa luva roxa aqui, ó, beleza? Compra essa aqui, ó, que é a terceira. Pronto, comprou ela aqui, galera. Vamos estar pegando uma calça cargo aqui, ó, que é meia rocheada, um azul escuro. Vamos estar vindo aqui, ó, calças cargo, né? Vamos vir aqui calças cargo e vamos estar descendo até nessa aqui, ó. Cargo grande azul marinho, essa aqui, número 8, azul marinho, bacana, pode estar selecionando, número 8, cargo grande azul marinho, número 8, comprou ela aqui, galera, simples. Agora o que vamos estar fazendo? Não, Adriano, mas essa calça não vai dar meia na canela não, vai sim, ó, você vê, agora vamos estar vindo aqui, ó, em calçados, né, em sapatos, e vão estar dando seta para cima, vão vir aqui botas emborrachadas e vão estar comprando qualquer dessas botas aqui, a trilha militar, aqua, cinza, marrom, qualquer uma dessas trilhas aqui vai estar dando certo, beleza? Eu gosto sempre usar essa aqui, trilha tons de terra, que é a número 13. Pegou aqui, nós vamos estar fazendo o que? Vamos apertar Options, GTA Online, Serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar. Vamos estar vindo aqui missões competitiva e vamos estar vindo um caminhão de problemas, beleza? Que é para não correr risco a gente cair no mal perdedor, bacana? Preste atenção, vai ser só uma vez que eu vou fazer isso aqui, ó. Roupa, vamos vir aqui, posse de jogador e vamos estar confirmando definições e vamos pôr aqui, ó. Todas as sessões, quando tá caindo a sessão mais vazia, mas beleza, e vamos cuidar automaticamente aqui, eu convido seus amigos, tanto faz. Chegou aqui nessa tela aqui, ó, traje possuído, né? Nessa tela vamos vir aqui uma seta para direita, né, no roxo, mais uma seta para direita no bugar, beleza? Ele tá salvando aquele com codre da polícia, tá lembrado? Que é aquele primeiro que nós salvamos, aquele segundo que salvou com codre da polícia, que é o bugar. Bacana, ó, tem um codre da polícia, top. O que nós vamos estar fazendo aqui agora? Nós vamos estar abrindo um menu de interação, né? Vamos estar vindo aqui em estilo, acessórios, e vamos estar dando seta para direita aqui, coloca no respirador ou escuta LCD, tanto faz. Colocou aqui, ó, o que vamos estar fazendo agora? Vamos estar entrando dentro do caminhão e vamos estar jogando ele dentro da água, que assim vai estar dando falha na missão e vocês não vai correr risco de cair no mal perdedor, beleza? Então só fazer isso aí, galera. Vou mostrar só uma vez só. Tudo isso como eu falei aqui agora, eu vou mostrar só essa vez. O resto O resto eu já vou mostrar direto já fazendo o traje já, beleza galera? Então só fazer isso aqui, é tudo repetitivo. Vem aqui, vocês curtam e vem para ir pro modo livre, beleza? Vocês curtem lá, quando chegar naquela tela, chega aqui e vai pro modo livre. Chegando aqui galera, na seção, você já pode estar salvando seu traje. Você vem, salva o traje aqui ó, pode salvar ele aqui em cima do bulgar, beleza? Pode salvar ele aqui em cima do bulgar, beleza? Que nós não estamos usando o bulgar mais, beleza? Pode estar salvando aí, eu vou salvar aí como top 1. Como tem muito traje, então se salva aí com o nome aí, ó, que vocês vão conseguir identificar e não vai estar errando mais, beleza? Pronto, o jeito que tá aqui, vamos desse jeito aqui lá pro caminhão de problemas novamente, com esse mesmo traje, ó. Vamos para um caminhão de problemas novamente, ó. Vamos levar esse traje novamente, caminhão de problemas, vamos chegando aqui, ó, traje possuído, uma seta para direita, para ficar em cima do roxo aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Uma seta para direita só. Eu fiz uns testezinhos ali, mas é uma seta para direita. Vocês vão ficar em cima do traje roxo e pronto para jogar, beleza? Saiu aqui, ó, o mesmo esquema. Vocês vão abrir o menu de interação e colocar o respirador ou a escuta LCD, beleza? Menu de interação, estilo, acessórios e colocar o respirador e jogar o caminhão no rio novamente, beleza? Sempre joga o caminhão no rio, beleza? Chegando na seção aqui, ó, geralmente se você sai em lugares aleatórios no mapa, né, às vezes dá uma doideira, vamos estar salvando aqui em cima desse aqui, ó. Vou salvar em cima do roxo, beleza? Ou pode salvar aqui embaixo, tanto faz, ó. Vou salvar nesse espaço aqui vazio, né, salvar aqui embaixo aqui, ó, tanto faz, beleza? Não importa o lugar que você salva aí, só faça do jeito que vai dar certo para vocês aí. Vou salvar aqui no top 2, né, que esse é o segundo traje. Então, como esse é o top 2, que nós vamos fazer? Nós vamos vir aqui agora, vamos estar excluindo esse roxo aqui de cima aqui, tá vendo aqui, ó? Pronto, exclua esse roxo aqui de cima aqui, que é o que a gente acabou de fazer, ó. Vamos estar selecionando aqui, ó, o top 1, né, novamente, né? E vou estar vindo aqui, eu vou estar salvando ele aqui embaixo aqui também, ó. Deixei salvado aqui embaixo aqui, ó, top 1, beleza? Vou salvar aqui embaixo top 1 e vou estar excluindo o top 1 lá de cima lá, ó. Bacana, galera? Mas primeiro, o que nós vamos estar fazendo aqui, ó? Nós tá concluindo, eu sempre posso fazer concluindo os trajes também já de uma vez já. Como eu já saí aqui do lado, ó, vou dar aqui seta para direita aqui, ó. Vamos estar vindo aqui em capacete balístico e vão estar colocando o balístico preto, que já fica bugado, você não precisa fazer nada aqui, ó, beleza? E só salvar aqui como top 1. Esse aqui é o top 1, né, que é o primeiro traje com cor da polícia, top 1. Top, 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 realmente está top. E vamos estar salvando agora o nosso top 2. Vamos estar colocando o capacete balístico no nosso top 2 aí, ó. Vamos excluir o top 1 primeiro, beleza? Excluir o top 1 lá de cima, fiquei só com o de baixo. Vamos pegar agora o top 2. Pronto, top 2 que vamos fazer aqui, ó. Vamos pegar agora capacete balísticos e vamos estar colocando o capacete balístico preto novamente nele e vamos estar salvando ele aqui no top 2, beleza galera? Simples, bem fácil, fácil, fácil. Pronto, salvou ele aí galera, seu top 2, seu segundo traje é roxo. Vamos estar levando ele novamente aqui, o caminhão problema, vamos dar seta para direita aqui, ó. No colete, tá lembrado? No colete roxo que a gente salvou, você pode ficar isso aqui, se quiser colocar essa blusa, né? Quiser colocar essa blusa ou no bulgar. Eu vou deixar só bulgar mesmo para não ficar muito grande o vídeo, beleza? Só que vocês podem salvar os dois se vocês quiserem. Você pode salvar com a blusa, com a jaqueta e pode salvar de jeito, mas eu vou salvar só esse aqui, ó, beleza? Pronto, vamos estar vindo aqui em estilo, né? Vamos vir aqui equipamentos, colocar respirador, beleza? E jogar o caminhão na água. Chegando na seção, vamos estar salvando esse nosso traje aqui, ó. Eu vou estar salvando ele aqui como top 3, beleza? Top 3, só para estar sabendo os nomes certinho para não correr risco nenhum, beleza? Então, nossos 3 trajes roxo a gente já fez e já, ó, beleza? Bacana, tá pronto. Agora vamos estar colocando um capacete balístico aqui, ó. Vamos vir aqui, vamos pegar aqui capacetes balísticos e vamos estar colocando um balístico preto. Colocou o balístico preto, vamos só salvar ele aqui. Vou salvar no top 3, beleza? Salvo no top 3 e vamos estar indo lá e vamos estar excluindo, né? Tem que excluir os outros lá, beleza? Os bugados. Vamos vir aqui, vamos estar excluindo aqui o colete roxo, né? E o bugar dele. Bacana? Agora vamos estar fazendo nossos trajes laranja agora, beleza? Vamos fazer o nosso traje laranja. Vamos vir aqui em blusas. Vamos vir novamente aqui em camisas de corrida, né? Camisas de corrida, e vamos estar caçando uma laranja aqui. Vamos pegar essa primeira aqui, ó, beleza? Que é o número 2. Bacana. Agora o que vamos estar fazendo? Vamos estar pegando agora uma calça aqui, a calça cargo areia, beleza? Calça cargo areia, que é uma meia amarelada, laranjada, sei lá, ela parece tá mais para laranja do que para amarela, né? Então vamos estar pegando ela aqui, ó, cargo areia, que tá bem aqui embaixo aqui, ó, cargo areia, que é a número 10. Pegou ela aqui, é só ir novamente com um caminhão de problemas, mas antes, né, colocar botas emborrachadas. E vamos colocar essa aqui, ó, a trilha tons de terra, beleza? Agora vamos estar indo lá para um caminhão de problemas. Chegando aqui, ó, vamos dar duas setas para direita, uma, duas, embugar, beleza? E pronto para jogar, beleza? Vou só esperar isso confirmar. Chegando aqui, ó, nós vamos estar fazendo a mesma coisa. Então por isso que eu falo, galera, é uma coisa fácil de decorar porque é repetitivo, né? Você chama o seu amigo para ajudar você a tirar para ser mais rápido, né? Então vou estar vindo aqui, vou estar colocando o respirador novamente aqui em estilo, acessório para colocar respirador, e jogar o caminhão sempre na água para não ter risco nenhum, beleza? Pronto. Agora vou chegando aqui, vou estar salvando ele aqui na seção novamente aqui, ó. Eu vou salvar ele aqui como top 4, beleza? Vou estar salvando ele aqui como top 4, beleza? Top 4. Bacana, salvou como top 4. Vamos estar vindo aqui, ó, e vamos estar colocando um capacete balístico preto também, beleza? Todos eu vou estar colocando um capacete balístico preto. Pronto aqui, ó, capacete balístico preto. Vamos estar colocando esse aqui, beleza? E vamos estar salvando aqui novamente aqui top 4. Não, quase que eu salvei sem querer em cima do bugar que o preto, você tá doido, eu ia tomar no zóio feio. Bacana, ó. Salvou aqui, agora vamos estar vindo e vamos estar excluindo o laranja e o bugar, beleza? Vamos estar excluindo aqui o laranja, né? E vamos excluir aqui o bugar. Bacana. Agora vamos fazer o xadrez laranja. Como é o xadrez laranja, vamos levar essa mesma roupa aqui, do jeito que tá aqui, ó. Vamos levar essa mesma roupa aqui, ó. Vamos pegar ela, vindo aqui, uma seta para direita, outra seta para direita, e xadrez laranja, e pronto, beleza? Bem top, bem top, bem simples aí, ó. Beleza, galera? Ó, você vê que demais, hein? Já tá aí, agora colocou o respirador novamente, né? Vamos colocar o respirador aqui novamente e vamos estar jogando o caminhão na água, e chegando na seção a gente salva de novo, beleza? Bem simples. Tô dando os cortes providenciais aí, porque aqui já tá repetitivo mesmo, e vamos estar salvando o nosso traje aqui novamente. Vamos pode estar salvando aqui em cima aqui, ó. Vou salvar ele como top 5. Esse aqui é o meu traje top 5, ou seja, meu quinto traje aqui, já, beleza? Você vê, galera, um pack praticamente 9 trajes, top demais. E com esse método aqui, galera, com esses bugs aqui, ó, com esses trajes que eu trouxe, dá para vocês fazer até 12 trajes, né? Usando, pegando aquelas blusas, né? Aquelas jaquetas, dá para vocês, se vocês quiserem. Vocês podem fazer de vários jeitos. Ó, se você colocar o capacete balístico, o traje xadrez assumiu, o xadrez sempre buga, né? Então vou deixar para o final, vou mostrar para vocês que vocês vão estar fazendo colocar o capacete balístico, beleza, galera? Então aqui é o seguinte, ó, agora não está fazendo qual o traje agora, vão estar fazendo vão estar excluindo aqui, né, o xadrez laranja e o bugar dele, beleza? Agora vão estar fazendo o traje verde, beleza, galera? Vamos estar criando o nosso traje verde. Só, galera, todos os trajes que tiver xadrez sempre buga quando você coloca o capacete, não sei porquê. Vamos estar vindo aqui novamente agora em camisas de corrida, e vamos estar pegando a verde, uma luvinha verde aqui, ó, para estar combinando aqui com nós aqui. Vamos pegar essa aqui, ó, motocross raios, que é número 12, motocross raios, que é número 12, beleza? E vamos estar colocando a calças cargo musgo, calças cargo musgo, né, que ela é uma calça verdinha top pra caramba também, ó, que é essa aqui, ó. Não, ela tá pra cá aqui, não, ela tá abaixo da areia aqui, isso, essa aqui, a cargo musgo número 11, vocês comprem ela. e vamos estar colocando a botas emborrachadas novamente e vamos estar colocando a tons de terra, beleza? Tons de terra, que é número 6, e vamos estar indo para o caminhão de problemas novamente, beleza? Mas salva aqui primeiro, você salva aqui, ó, salva ela aqui bem próximo aqui do verde, tá vendo? Vou salvar com um novo traje mesmo, beleza? Salva bem próximo e vai para o caminhão de problemas, beleza? Só para não correr risco de bugar a calça laranja. Chegou aqui, vamos dar seta para a direita, até dar o verde e o bugar, beleza? Pronto para jogar agora, tá vendo aí, galera? Então só se seguir aí, é fácil. Então por isso você salva de um jeito que vocês vão conseguir fazer facinho, beleza? Então salva de um jeito que vocês vão entender facinho, tem que estar fazendo. Chegou aqui, colocou novamente o respirador e jogou o caminhão novamente na água. É bem simples essas partes, beleza? Chegando aqui, vamos estar salvando o nosso traje novamente aqui, ó, tá salvando como top 6, beleza? Vou salvar ele como top 6, que eu vou estar salvando ele aqui, ó, top 6, beleza? Tá salvo. Agora é o seguinte, ó, vou estar colocando agora o capacete balístico preto também. Todos eu vou estar colocando o capacete balístico preto, que é o mais top, né? Até porque eu não tenho um capacete balístico verde, né, e tal. Então vamos colocar o preto. Vamos colocar capacetes balísticos. E vão estar vindo aqui colocar o balístico preto. Você vê, mesmo assim tá top pra caramba. E vou estar salvando aqui, ó, top 6. Salvou. Vamos estar excluindo agora o novo traje 7, né, que é o que a gente levou, né, agora mesmo a gente está bugando ele. Pronto, ó, exclui ele, né, pode estar excluindo ele, exclui o verde, exclui o bugar, beleza? Agora vamos estar fazendo o beisebol verde agora. Para fazer o beisebol verde, que nós vamos estar fazendo aqui agora? Vamos estar levando esse mesmo traje que nós estamos com ele aqui, ó, beleza? Para levar esse mesmo traje que estamos com ele aqui, beleza, galera? Pronto, para pegar aqui, vamos para o caminhão de problema novamente com esse mesmo traje verde aqui, ó, pode levar ele, né? E chegando aqui, vai dar a seta para direita até chegar no beisebol e bugar, beleza, galera? Pronto para jogar. Beleza? Então vai ser pelo nome que você salvou, beleza? Você vai fazer o beisebol, chega no nome beisebol e no bugar dele. Você quer o laranja? Vai no laranja e o bugar dele. Então é bem simples, fácil demais. E vem aqui estilo, acessórios e vamos colocar o respirador e pronto. Aqui no caso aqui é só você sair em normal e salvar aqui, ó, beleza? Vamos tá salvando ele aqui como top 7, beleza, galera? Vamos tá salvando ele aqui como top 7. Bacana, esse aqui é o nosso antepenúltimo traje, né? Vamos estar colocando o capacete balístico preto nele também. E vamos estar excluindo aqui, ó, vamos excluir aqui o beisebol e o bugar do beisebol. Pronto. E vamos vir aqui em capacetes balísticos, né? E vamos colocar o balístico preto. Bacana. E vamos estar salvando ele novamente aqui, top 7. Pronto, vamos salvar o top 7. Agora vamos estar fazendo, galera, o nosso penúltimo traje. Nosso penúltimo traje, que vai ser esse aqui. Vamos estar vindo em camisas de corrida e vamos pegar esse motocross power, que é o número 11, né? E vamos estar pegando calça de serviço, calça de golpe preta, né, que é a número 38, que é a última. Pronto, e vamos estar indo novamente para o caminhão de problemas, beleza? Vamos estar vindo aqui agora no caminhão de problemas. Antes, não foi mal, galera, antes vamos estar salvando ele aqui na frente aqui, porque senão buga o traje verde, né, ou a calça verde. Vamos colocar essa calça preta. Salvou o novo traje 7, né, salvou aqui, bem próximo. Vem aqui, vamos colocar a seta para direita até aparecer aqui novo traje 7, que é esse aqui, né, rosa xadrez e bugar, viu? Vai estar bugando aí o rosa em cima do xadrez. Se você quiser fazer o xadrez, né, ó, o rosa xadrez, você lá leva e salva, volta de novo e faz o bugar para ficar o colete rosa. Eu vou fazer só com o colete mesmo para ficar mais fácil. Coloquei aqui o acessório aqui, né, que é o respirador, e conclua a missão aqui, jogando o caminhão na água. Sai aqui fora aqui, eu vou estar salvando nosso traje aqui novamente aqui, ó. Vamos estar salvando como top 8, beleza, galera? Por isso que eu falei, com essas combinações que eu coloquei para vocês, e dá para vocês fazer uns 12, 13 trajes. Então, se você quiser aproveitar, fazer todos os trajes, pode fazer, fique à vontade, beleza? Só vou fazer só esses 9 para o vídeo não ficar maior que já tá. Vou estar salvando esse novo traje 7, né? Vou estar excluindo esse novo rosa xadrez e o bugar, bacana? E vai sobrar agora só o preto e o bugar aqui, ó. Pronto, sobrou só o preto e bugar, né? Agora o que nós está fazendo aqui agora, ó, vamos estar vindo aqui, vou colocar capacete balístico preto, né? Pode ver que o capacete balístico preto também buga ele, então vamos fazer o mesmo processo do que o outro também, beleza, galera? Então, vamos estar vindo aqui, ó, vamos estar nos registrando como Secure Serve, né? Como chefe ou como magnata, né? Bacana, que é para não fazer nosso último traje com colete de magnata. Vamos vir aqui em gerenciar, estilo, e vamos dar seta para esquerda até aparecer que é o Jeff, beleza? Aparecer é o Jeff, que é esse que tem essa colete preto aqui do magnata. Bacana, escolheu ele, que vocês vão estar fazendo, ó, vai abrir o seu mapa, né? Vocês abrem o seu mapa e vem aqui nessa localização aqui no mapa aqui, ó, no serviço que está nessa localização aqui, ó, aqui que fica em frente à loja lá, ó. Todo mundo já conhece já, é esse aqui, ó, beleza? Que é o nome dela aqui, Metamorfose Separação. Você aperta quadrado, né, pra você estar iniciando aqui, quem for no Xbox vai ser o X. E vem aqui, ó, e põe para confirmar definições e para jogar sozinho, beleza? Põe para jogar sozinho, bacana, esse que é bom que deixa você jogar sozinho. Você vai estar iniciando aqui, vai chegando nessa tela aqui, ó. Você pode estar vendo aqui em traje, pode dar uma seta para a direita aqui e voltar novamente pro traje que você tá com ele e bolinha para sair. Né, vai apertar para sair, né? Beleza, apertou para sair, ó, vocês verão, vão estar aparecendo aqui já em frente à loja já com o nosso traje, né? Com o nosso traje que a gente tava com ele. Corre o mais rápido que vocês puderem e dá seta para direita aqui na loja de roupa aqui, ó, seta para direita, e eu espero ser expulso. Sendo expulso, vão estar aparecendo com a roupa do magnata. Só você vir aqui agora, magnata, e aposentar, beleza? Aposentou, vamos continuar com o traje. Né, do MG, vamos ativar o passivo, que eu estou na sessão lotada, e vamos estar salvando esse traje aqui no magnata, aqui na frente, aqui, bem do lado, bem próximo aqui do preto, tá vendo aqui, ó? Pode ser aqui, ó, bem próximo aqui, ó, para ficar fácil a gente tá bugando o nosso colete, beleza? Salvou ele aí, ó, só ir para um caminhão de problemas novamente, beleza, galera? Salvou, vamos com o caminhão problema, vamos dar uma seta para direita, né? Vamos dar seta para direita até chegar aqui, ó, novo traje 12 que eu salvei, o preto e o bugar, pronto. Preto, bugar, tá vendo? Vamos ficar em cima de bugar e vão estar iniciando. Você vê, galera, que traz muito top, com calçadinho meio do tron aí, ó, rosa, sei lá que cor é essa aí, rosa, é laranja. Vão estar colocando aqui o respirador e terminando a missão aí. Vamos chegar aqui na sessão e já vão estar salvando o nosso último traje, galera. Você vê, eu vou salvar como top 9, que realmente esse traje tá muito top, viu? Muito top mesmo, ó. Top 9. Um traje para tryhard, isso aí, ó. Show de bola, isso aí, ó. Muito insano esse traje. Então, para ele ficar mais top ainda, vamos tá colocando aqui, ó, um capacete balístico preto nele. E esse aqui é um verdadeiro tryhard, capacete balístico, né? Bacana. E vamos tá salvando ele aqui novamente, top 9, né? Beleza. Pronto, salvamos como top 9 aqui, ó. Show de bola. Não deu um erro aqui, bacana, salvei, top 9. E vamos vir aqui e vamos estar excluindo aqui, ó, novo traje 12, né? Vão estar excluindo o preto e vão estar excluindo o bugar dele, beleza? Pronto, tá aí todos os trajes salvos já, viu, galera? Então, pra gente concluir esse traje nosso aqui, ó, vamos estar colocando a luva sem dedos preta, beleza? Que é ali em acessórios. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui agora mesmo, ó. Vamos vir aqui em luvas e vamos colocar aqui, ó, a luva preta sem dedos, número 56. E vamos estar vindo e vamos salvar aqui, ó, top 9. Pronto, ó. Nossos trajes estão prontos, viu, galera? Olha que você vê que top, top, top. Tá lembrado daqueles dois trajes xadrez que não teve como colocar o capacete balístico preto? Vamos estar fazendo ele aqui agora. Só mostrar. Vou mostrar todos os trajes que nós temos aqui, ó. Aos trajes que a gente já salvou, ó, 9 insanos trajes aí para o membro aí do canal, o Ricardo. Então, galera, faça que nem o Ricardo, seja membro. A partir de R$2,99 vocês terem benefícios tops assim de eu estar fazendo trajes para vocês aí, beleza? Só se tornar membro do meu canal aí que vocês vão ter trajes insanos para vocês. Então vamos lá, galera, pra gente tá fazendo agora, passar o capacete balístico para nossos dois xadrez aí, ó, a gente tem que ter um traje já com capacete balístico, né? Fica mais fácil, igual eu tô com esse aqui, ó, já que tá com capacete balístico, vamos tá indo com ele num telescópio, beleza? Vamos tá indo com ele num telescópio, né? Eu sempre gosto de vir nesse telescópio aqui no cantinho aqui, dou seta para direita, vai dar esse bug, e vou apertar o select no menu de interação, estilo, e vou selecionar o traje xadrez, que no meu caso que é o top 5 aqui, ó, é um deles, ó. Vou afastar e vai estar salvando o nosso capacete balístico nele. Só vim aqui agora e tá salvando ele, ó. Vou salvar ele aqui, top 5. Top, top, top. Agora o nosso outro traje é o top 8, que é o outro xadrez também, que desbuga se você for colocar o capacete. Então vai ser a mesma coisa, ó, isso aí, ó. Então vai ser a mesma coisa, vamos vir com o nosso capacete balístico no outro traje. Vamos vir aqui no canto desse telescópio aqui, ó. Quem não sabe fazer nesse telescópio, corre, enfim, seta para a direita e menu interação ao mesmo tempo. Vai dar essa freada, você perde menu interação novamente, estilo, e vamos estar selecionando o top 8. E vamos estar nos afastando aqui, ó. Pronto, já pegou o capacete balístico preto. Agora só vim salvar ele, galera. Você vê, muito top, não tem segredo. Espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo é praticamente um tamanho de uma live, praticamente 56 minutos e 47 segundos. É uma live. Então, galera, já compartilhe com os amigos aí. Um salve aí para meus amigos, um salve para minha querida e ilustre esposa aí, minhas filhas, um salve para toda a galera aí que me acompanha e me dê aquela força top para mim aí, ó. Eu ficando por aqui, eu vou estar mostrando pra vocês aí, ó, sei que treta desgramada que tá aqui na praia, você tá doido, o mundo tá acabando aqui, ó, parece que até cometa descendo, só vê a ó, até a câmera mexendo, tanto que você tá mexendo, metendo míssil aqui, ó, e o povo tá bravo mesmo na treta aqui, viu? Você vê, tá todos os trajes prontos, todos os trajes feitos. Tá aí, Ricardo, aí, ó, você que é membro do canal aí, ó, valeu mesmo aí por estar patrocinando o canal aí, ó. Então de presente tá esses trajes top seu aí na sua conta e do Ricardo aí, ó. Obrigado a todos que ajudaram nesse vídeo aí, os amigos do Ricardo aí, ó, o Gui, né? Tamo junto, galera. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Um grande forte abraço e fui!